Vou contar uma história para vocês. Venham, crianças. Olá, pessoal do YouTube! Aqui seu amigo, Alemávia. Hoje eu vou falar a respeito da escola do meu tempo, a escola do passado. Porque é uma coisa muito peculiar, muito diferente do que vocês estão acostumados a ver hoje em dia. Eu estava na primeira série e as coisas que se destacam é que a gente não tinha camiseta escolar, a gente usava um avental, que era um jaleco, lá vinha até quase o joelho, a gente parecia um monte de pinguim, essa que é a verdade. Aquele jaleco branco, parecido de médico, assim, de cientista, vinha até o joelho, ou até um pouquinho mais, e as crianças vestiam aquilo, você a 200 metros de distância você via uma criança assim, com aquele jaleco, você sabia que era da escola. A fila também era aquela tradicional fila, que normalmente as classes de alunos pequenos, elas sempre fazem, né, que o aluno pequeno vai na frente e vai a escadinha até o aluno maior. Eu era... Basicamente eu era o último na fila. Não tinha jeito. Ia naquela filinha e cada classe ia puxando a sua fila até chegar na vez da sua classe. Já que as classes iam junto. Ia assim, tipo, fila, a outra classe, quando terminava a primeira, começava a segunda, a terceira, a quarta, até chegar na sua turma. Era esse esquema para você entrar na sala de aula. As carteiras escolares também, elas eram bem diferentes. A carteira e o assento, ele era uma peça só. Só a primeira carteira que ela era diferente, que ela não tinha o assento. Todas as outras carteiras, era a carteira na frente e o assento do outro companheiro da sua peça. Então se o colega fosse... bunda nervosa, ficar se mexendo, ele ia ficar atrapalhando você. E também, se você fosse grande ou se tivesse aluno pequeno, você tinha que regular a fileira toda de carteiras para dar o espaço certo. Não é que nem você sentar na sua cadeira e você ajusta a sua distância do jeito que você quer. Se tivesse um aluno menor e ele pedia para puxar a carteira, aí já ia puxando a fileira toda, dependendo da posição na sala de aula. Isso também era bem engraçado. Os desenhos e as atividades escolares, talvez a copiadora já existia naquele tempo, mas custava muito caro. Uma máquina também muito peculiar, que se chama miniógrafo. Parece uma copiadora movida a álcool. E não álcool 40%, esse álcool maionese que você vê hoje em dia, era álcool 90%, era aquele álcool forte mesmo, jogava o álcool e as crianças ficavam lá. Ah, esse cheiro de... Tinha criança que era viciada, ela queria toda vez rodar lá o miniógrafo pra ficar lá sentindo o cheirinho do álcool. E dava um trabalhão pro professor também, porque o professor tinha que usar um papel que chamava papel estêncil. E tirar o desenho ou tirar a atividade, né, a prova, ela tinha que fazer na mão aquilo, a matriz, e aí que rodava as cópias em cima dessa folha, que era uma espécie de uma folha carbonada. Bem diferente. O material escolar. O governo, o estado, não dava nada de material escolar. Mas nada, nada, nada. Não dava uma caneta, não dava um lápis, não dava um livro. E assim é que era, você ou seu pai tinha que comprar tudo. E eles sempre pediam à escola 500 folhas de papel, que era uma resma de papel, que esse papel ele alimentaria também a secretaria da escola. Não é possível que uma criança na primeira série, segunda série, usasse 500 folhas de papel. E eles sempre estavam pedindo uma resma de papel, não sei o quê. Além do seu material, aí vinha a lista, né? Régua, caderno, não sei o quê, caderno
de desenho e o pai da criança tinha que bancar tudo. Então você está recebendo aí, você criança de hoje em dia, recebendo matéria escolar e reclamando, no meu tempo não tinha nada não. Está reclamando de boca cheia. Ah, é? O lanche da escola. O Estado, ele dava alguma coisa para as merendeiras dar de lanche, mas isso era uma coisa que variava muito da época do ano, ou o ano que você estava estudando, e dependia um pouco também da sorte. Às vezes você tinha lanche, às vezes você não tinha lanche nenhum. Por muitas vezes, o lanche que eles davam era só aquele biscoito cracker, biscoito quadrado. Eles davam 3 biscoitos a seco. Principalmente na primeira série eu tomei muito leite de soja. Era gostoso, docinho, tinha de morango, sabores. Esse leite era bem gostoso, mas também não era assim uma coisa garantida que você tivesse todo dia. Às vezes você tinha uma vez na semana, às vezes você não tinha. Ficava um montão de tempo sem vir. Em vez em quando eles também davam salsicha pra gente, pão com salsicha, que era um cachorro quente. Que era isso que eu falei, era o pão e a salsicha, e nada mais. Mas quando a escola estava mais feliz, alguma coisa assim, às vezes vinha o pão, a salsicha e o molho, vinha o molho lá. E vira e mexe, aí entrou o menino nojinho na história, né? Você pegava o lanche, vinha com aquele molho e às vezes vinha cheio de cebola, aquele cebolão enorme da minha mãe. Ah, já ficava com nojo, pegava e ficava tirando assim. e jogando no chão a cebola. Lembrava da minha mãe, não tinha jeito. Tinha jeito. A professora. Não existia professora substituta no meu tempo. Caso a sua professora faltasse algum dia, isso acontecia muito com a minha professora, que ela era nova e sei lá, ela faltava com uma certa frequência. Então o que eles faziam? Eles realocavam as crianças em outras classes. Você lembra que eu falei da carteira, que ela era uma peça só? Então cabiam duas crianças. Então a turma tinha 30 alunos, eles iam fazendo a fila, ia jogando lá 10 crianças numa classe, 15 na outra, 12 na outra, e assim que eles faziam. E mesmo sendo a mesma série, normalmente a matéria que eles estavam dando não tinha nada a ver com o que você estava tendo na sua classe. A minha classe na primeira série eu acho que era meio atrasada, porque todo mundo nas outras séries estavam com lições mais avançadas do que a minha. Normalmente, quando a gente entrava na classe de um outro professor, eles sempre colocavam a gente alocado com alunos do mesmo sexo. Era muito difícil eu conseguir sentar com uma menina, por exemplo, ou uma menina sentar com um menino. Eles sempre pegavam e ficavam lá menina, menina, menino, menino. Lá menina, é. Mas acho que era a preferência mais dos alunos do que dos professores. Ah, é. Bom, pessoal, essa foi a minha história da escola antiga. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Bateu aquele sentimento nostálgico aí pra você? Pode comentar também. Se você gostou, dá aquele joinha. Se inscreva no meu canal, aquele negócio todo. Faça um velhinho feliz. Um abraço do Power Máfia e fiquem todos com Deus!